11 horas e 34 minutos agora, quinta-feira, 22 de julho. Nossos heróis foram encontrados. O Rio Grande do Sul está triste. Estamos de luto. Uma semana depois das chamas que consumiram o prédio da Secretaria de Segurança Pública do Rio Grande do Sul, as equipes de resgate encontraram nossos dois bombeiros que estavam desaparecidos. O primeiro-tenente, Deroci de Almeida da Costa, e o segundo-sargento, Lúcio Birajara Munhoz. No cumprimento do dever de salvar vidas, eles perderam a vida por nós. E a nossa dor não se compara à dor das famílias destes dois homens, ao qual prestamos a nossa homenagem também, a todas as famílias. Encontrar os bombeiros, apesar da dor, era necessário para que passássemos por este momento de luto. Ficam as memórias desses dois homens que eram amigos. E deixa a todos nós o exemplo de responsabilidade e amor a este Rio Grande do Sul. Siga em paz, Tenente Almeida. Siga em paz, Sargento Munhoz. Heróis também os nossos soldados que lutaram bravamente nesses 7 dias, dia e noite, numa busca incansável e cheia de esperança. O SBT Rio Grande, a sua companhia na hora do almoço, já está no ar. E os nossos repórteres já estão a postos. Nós vamos conversar inicialmente com o colega Guilherme Roquetti. Ele está no local onde inicia daqui a pouco, marcado para o meio-dia, as homenagens, né? O velório desses dois homens que, como dissemos agora, foram encontrados os corpos na noite de ontem. Guilherme Roquetti está acompanhando e percebemos uma movimentação muito grande aqui no bairro Praia de Belas, sede do 1º Batalhão, não é mesmo, Roquetti? Exatamente, André. Há uma movimentação já, pessoas, familiares e muitos bombeiros estão aqui e a gente se aproxima, inclusive, um pouco mais aqui para poder mostrar como é que está essa movimentação ainda de uma maneira preliminar. André, atrás daquelas duas, são dois tapumes ali nas cores do Rio Grande do Sul, amarelo, vermelho e verde, há as coroas de flores, há também fotografias dos dois bombeiros e os capacetes. Segundo o que a gente sabe, todos esses itens eles estão aqui no local. Ainda não há confirmação, mas em princípio a informação que a gente tem é que os corpos ainda não estão aqui na sede do 1º Batalhão do Corpo de Bombeiros e a gente já tem este início de mobilização. Toda essa cerimônia, toda essa celebração, ela já foi, de certa forma, até ensaiada pelo Corpo de Bombeiros para que tudo ocorresse, né, de acordo com o protocolo. André, quero destacar também, se o Cristiano puder mostrar a câmera para cima, a gente tem a bandeira do Rio Grande do Sul, que foi estendida aqui, inclusive, na escada da corporação. Essa escada que foi utilizada lá no combate ao incêndio da Secretaria de Segurança. E a bandeira aqui do Rio Grande do Sul, ela está a meio mastro aqui na sede do 1º Batalhão do Corpo de Bombeiros Militar, onde daqui a pouco, então, deve começar o velório do tenente Deroci de Almeida da Costa, de 46 anos, e também do sargento Lúcio Ubirajara Freitas Munhoz, de 51 anos. Estão chegando agora, André. Olha, informação. Ó. Os corpos estão chegando agora nesse momento aqui. Os dois carros da funerária estão chegando agora nesse momento. Fui alertado, inclusive, pelos colegas que eu estava de costas para a chegada, então. Mas os corpos estão chegando agora aqui, ó, nesse momento, e vão, então, ser preparados para serem colocados, né, nos devidos lugares aonde vai ser feita o velório. A van está fazendo a manobra agora aqui dentro do pátio, e a outra, mais uma outra van aqui fúnebre, que vai entrar de ré aqui no quartel da corporação. A gente está mostrando, então, a chegada dos corpos dos dois bombeiros que morreram no incêndio no prédio da Secretaria de Segurança. O corpo do tenente Deroci de Almeida da Costa, 46 anos, que foi o primeiro a ser encontrado, e depois o segundo sargento Lúcio Ubirajara
Birajara de Freitas Munhoz, de 51 anos, aí já o segundo a ser encontrado, esses dois corpos dos dois bombeiros chegando neste exato momento aqui à sede do 1º Batalhão de Bombeiros Militar aqui em Porto Alegre, André. Bom, nesse momento, portanto, 11 horas e 39 minutos, nós estamos ao vivo na sede do 1º Batalhão, no bairro Praia de Belas, em Porto Alegre. À esquerda, você vê na sua tela, os dois eram muito amigos. E aí, na tela da direita, nós estamos mostrando ao vivo a chegada desse momento dos corpos ao 1º Batalhão, onde nós teremos em seguida a chamada guarda de honra, quando o contingente se mantém ao lado dos colegas, guarnecendo os companheiros, como definiu o próprio comandante da corporação, Coronel César Bonfante. E nesse momento, o colega Guilherme Roquete está lá. Acompanhamos, portanto, a chegada dos dois veículos, trazendo, portanto, os esquifes com o corpo destes dois heróis. Eles foram encontrados, os corpos, na noite de ontem, primeiro por volta de 18h30 e depois por volta de 22h30, o corpo do sargento Munhoz. E, portanto, agora está iniciando, deve começar em instantes as cerimônias, devem começar em instantes as cerimônias, portanto, de velório, que vai até por volta de 4 e 5 horas da tarde. Deixa eu chamar essa conversa a colega Gabi Lerina. Foi uma luta, né, Gabi, durante 7 dias para que se chegasse. Sempre a esperança era de que fossem encontrados com vida, mas enfim, assim quis o destino. E nesse momento iniciam então as cerimônias de despedida destes dois heróis, Gabi. Muito emocionante, né, André? Obviamente que as famílias esperavam, tinham aquela esperança de que fossem encontrá-los com vida ainda, André, mas era uma situação muito difícil, né? 7 dias de incêndio, 6 dias de busca incessante por esses dois bombeiros, esses dois colegas. Quiseram o destino ou não, eles estavam a 4 metros de diferença um de outro. Os corpos foram encontrados, André, encontrados a 4 metros um de distância do outro, ou seja, estavam próximos, trabalhando próximos quando foram atingidos por escombros deste incêndio, né, André? Então, ou seja, é obviamente que a família tinha esperanças. Estava à espera de um milagre, pode-se dizer assim, porque ninguém gostaria de receber essa notícia. Mas, infelizmente, essa angústia foi encerrada ontem à noite, então, quando os corpos desses dois bombeiros, incansáveis heróis, foram encontrados pelos próprios colegas, né, André? O primeiro corpo foi encontrado por volta de 6h30 da tarde e um local que não se sabia muito ao certo, quer dizer, havia uma série ainda de dúvidas onde eles poderiam estar. E hoje já sabe-se, os corpos foram encontrados entre o prédio principal e a passagem para o chamado DCCI. O colega Lucas Abate está ao vivo nesse momento no prédio da Secretaria de Segurança Pública e vai poder explicar um pouquinho para a gente, porque pelo que se percebe, eles tinham feito a vistoria para ver se havia mais alguém dentro, e nesta passagem para o DCCI, provavelmente eles foram as vítimas, né, do desabamento, não do incêndio, mas do desabamento, porque eles ficaram abaixo de escombros aí cerca de 5, 6 metros. Vamos ao vivo até a Secretaria de Segurança Pública. Olá, Lucas Abate. Bom dia, André, a todos que nos acompanham. O DCCI, ele fica, é um prédio anexo à Secretaria da Segurança Pública. Fica bem na parte central, bem ao centro, no andar térreo, no andar mais inferior. É o local onde costumava ter mais gente, funcionava toda a operação do 190, das câmeras, e era justamente nesse ponto que o sargento e o tenente estavam entrando para verificar se não havia mais ninguém ali dentro, tanto os servidores que ali faziam seu trabalho, como também bombeiros que poderiam estar fazendo o combate ali naquele momento. O tenente, principalmente, porque era o coordenador, o comandante da operação naquele momento, então ele se atribuiu essa responsabilidade de verificar se não havia mais ninguém por ali. André, do ponto que a gente está, não é possível identificar o DCCI, porque ele está bem atrás aqui dessas árvores, mais ou menos atrás dessa construção. Mas é um local que, de certa forma, ficou intacto do lado de dentro, não foi atingido pelo desabamento, nem mesmo pelas chamas. Só que, infelizmente, os dois bombeiros estavam do lado de fora, a poucos metros da porta de entrada do DCCI, quando o prédio veio abaixo e acabou matando esses dois bombeiros, esses dois heróis que estavam atuando bravamente no combate ao incêndio. Muito bem, 11 horas e 43 minutos. O SBT Rio Grande está com as imagens ao vivo em frente à sede do 1º Batalhão, no bairro Praia de Belas, em Porto Alegre. Agora há pouco nós mostramos a chegada dos corpos, né? As duas caminhonetes trazendo os corpos do tenente Almeida e do sargento Munhoz.
Está marcado para começar o velório a partir do meio-dia e deve seguir até por volta de 4, 5 horas da tarde. O que o colega Lucas Abate chama a atenção é justamente para isso, a localização, onde eles foram encontrados. Nós vamos mostrar agora, tentar mostrar para vocês aonde eles foram localizados, porque eles estavam no térreo onde fica o DCCI. Né? André. O DCCI, oi, chamado lá do primeiro batalhão, né? Guilherme. Diga, Guilherme. Guilherme. Uhum. Isso, eu só queria dizer o seguinte, uma atualização aqui, então, a primeira van da funerária já manobrou, já colocou ali lá dentro, possivelmente, né, a urna, onde está um dos bombeiros, agora está entrando a segunda urna para o espaço ali que está reservado, onde vai ser a cerimônia. Então, saiu aquela van branca, familiares agora também. Está entrando a outra caminhonete prata de ré lá no espaço. E familiares também chegando ainda aqui na sede do 1º Batalhão, André. Muito bem, estamos aí com as imagens ao vivo na direita, o início das homenagens de despedida ao Tenente Almeida e ao Sargento Munhoz. Na esquerda a gente vê os dois juntos, eram pessoas próximas, aliás, uma história muito longa. O Sargento Munhoz já poderia estar, né, aposentado com 31 anos, mas bravamente ele queria contribuir, estava ainda no batalhão, está aí a imagem do Sargento Munhoz, 31 anos, ele que estava de folga e veio de Viamão até Porto Alegre, ajudar os amigos e companheiros, como o próprio Tenente Almeida. Eles eram muito amigos, Tenente Almeida com cerca de 21 anos também de corporação, pessoas experiências, e neste âmbito eles amavam o que faziam, isso dito por familiares, por pessoas próximas, amavam o que faziam e na luta pela vida. E foi na luta pela vida que perderam a própria vida, neste desmoronamento, que a gente vai mostrar agora aquela imagem. Vamos mostrar a imagem, porque eles foram encontrados não no prédio principal. É chamado um prédio anexo, que fica justamente junto, ao lado do prédio queimado. É um prédio que ele não foi destruído. Então, a ideia que se tem é que depois deles fazerem a verificação no prédio principal, no momento da passagem para o DCCI, porque o acesso ao DCCI, ele não é pelo lado externo, é pelo lado interno, por dentro do prédio. E foi justamente ali, ou seja, talvez por muito pouco teriam sido salvos, foi quando aconteceu o desabamento, atingindo esses dois homens, o Tenente Almeida e o Sargento Munhoz. Eu não sei, a Gabi? Oi, Gabi. Lembrando que o Sargento Munhoz estava como voluntário. E olha só que curiosidade, André. Há 8 anos, ele também foi voluntário em outro incêndio de grande proporção aqui em Porto Alegre, que foi do mercado público, André. Exato. Eles... E até eu acho que o Sargento Munhoz... Ele, por um tempo, ele trabalhou ali naquele posto, que tem bem pertinho do Corpo de Bombeiros, e isso o Lucas Abate pode confirmar, que é um posto que existia ali pertinho, na esquina com a Avenida Mauá, né? Aqui em Porto Alegre. Então, eram pessoas que eram muito amigas, amavam o que fazia, e inclusive, como dissemos, o Sargento Munhoz fez questão de ir ao encontro do Tenente Almeida para ajudar, para colaborar nesse incêndio que atingiu o prédio no dia 14 de julho. Lucas. É, André, até sobre o Sargento Munhoz, a Gabi falou sobre a atuação dele no incêndio do mercado público há 8 anos, que foi o outro grande incêndio que marcou aqui a cidade de Porto Alegre, naquela ocasião também como voluntário. E alguns colegas dele, que a gente conversou ao longo dessa semana, dessa cobertura, também relataram que ele era muito proativo nesses grandes incêndios, em grandes fatos que aconteciam. Recentemente esteve em Roraima também, em um incêndio florestal de grande extensão que convocou reforços de todo o Brasil. Ele, de forma voluntária, também foi para o norte do país para atuar nesse incêndio. Recentemente também nas tragédias que aconteceram lá no Vale do Itajaí, em Santa Catarina, desmoronamento de terra, chuvarada, as enxurradas que tiveram por lá, ele também foi atuar lá de forma voluntária, ou seja, era uma pessoa completamente apaixonada pela profissão e sempre que tinha alguma necessidade de ajuda, ele se apresentava como voluntário para cooperar. E foi o que aconteceu aqui na quarta-feira passada, da mesma forma. Bom, em seguida trazemos... Trajetória, né, André? É verdade, é verdade. Mas em seguida a gente traz outras informações das homenagens que começam em seguida na sede do 1º Batalhão, no bairro Praia de Belas, aqui em Porto Alegre. Agora, 11 horas e 48 minutos, 11h48, nós temos um recado para todos da Solução Financeira. Preste atenção. Hoje nós estamos aqui na unidade da Solução Financeira de Porto Alegre, a melhor e maior assessoria de negociação bancária do Brasil. E você que é de...
adquirir o seu veículo, moto, carro, caminhão através do financiamento bancário e não aguenta mais ser vítima do juro abusivo. Você olha na sua garagem, tem um veículo e no seu carnê você está pagando 2 ou 3. Isso é o juro abusivo. Não se desespere, a Solução Financeira vai te ajudar. Temos os melhores especialistas para te atender. Mande agora mesmo a foto do seu carnê para o número 983-24-8904. Aqui nós reduzimos a sua dívida em até 70%. Isso mesmo, sua análise gratuita e seu desconto garantido em contrato. Solução Financeira, Avenida Benjamin Constant, 1170, bairro São João, com estacionamento próprio. 11 horas e 49 minutos, agora atenção, coloca a sirene. Um encontro fatal. Atenção para esta imagem. A Polícia Civil prendeu uma mulher suspeita de participar da execução de um jovem de 27 anos. O que ela fez? Qual foi a contribuição? Ela marcou um encontro amoroso. Para quê? Para atrair a vítima até determinado local. Gabi Lerina, que história é essa? Conta pra gente, Gabi. Olha, André, uma história recheada de mistérios e também de flagrante, né? Essa imagem aí registra exatamente o momento do crime, André. Foi em 29 de maio. Olha só a situação desta vítima. Vamos contar novamente e vou precisar da tua ajuda, André, por um detalhe bem importante, viu? Essa vítima de 27 anos, Lucas Rafael Machado Garcia, aparece caminhando primeiro na calçada. Na sequência, é um veículo Gol que para repentinamente. Descem dois homens do lado de trás, da parte de trás do carro, já pegam de forma muito violenta essa vítima, ela lá puxando ele. Ele tenta resistir às agressões, né? A esse puxão forte desses dois bandidos, mas eles colocam ele, olha lá, dá pra ver agora, vai dar a imagem ali do disparo, tá vendo, André? Nossa, a gente vê o reflexo. Ali na hora, exatamente. Nossa, ali da a luz, né, saindo a pólvora, isso. E aí dá pra ver, ele já fica no chão, já sem vida, já não teve nenhuma chance mais de reação. E aí este homem, então, vai a óbito, é o Lucas Rafael Machado Garcia. Agora, André, vamos aos mistérios dessa história aí. É o seguinte, não aparece no frame, ou seja, nesta imagem em que a gente está mostrando aqui. Mas segundo o delegado, momentos antes de acontecer toda essa situação, uma mulher passa por essa vítima ainda na calçada. E essa mulher foi presa ontem, na quarta-feira. Por quê, André? Porque, de acordo com a polícia, essa mulher, um dia antes, na sexta-feira, entrou na rede social, no Facebook, marcou um encontro, adicionou essa vítima, conversou com essa vítima e combinou um encontro para o outro dia, ou seja, para o sábado. E aí, de repente, acontece tudo isso. O que se sabe é isso. Essa mulher foi uma isca. Ela puxou essa vítima numa rede social, conversou, convidou ele para um encontro e eles se encontraram. E aí acontece, a vítima é assassinada, André. Agora, o motivo para isso? Ainda um mistério. A polícia quer saber. 11h52, está aí a imagem. A imagem do momento em que um jovem teria marcado um encontro, mas na verdade não era um encontro, era uma emboscada. E percebam que ele olha para o celular pouco antes desse veículo parar a Gabi. Aí que tá. E eu sabia que tu ia saber disso, porque tu tem um olho aqui, ó, avançado, né, André? É o seguinte, sabe o que aconteceu, André? O quê? Enquanto ele caminhava na calçada, ele estava conversando com um amigo por chamada de vídeo. E o amigo... Olha, viu tudo e ouviu tudo. Acredita, nossa, nisso? Não, ele não, eu não sabia. Eu não sabia. André. Me chamou a atenção que ele estava. Ele estava atento, né? Ali olhando para o celular. Imaginei que pudesse estar com essa mulher, né? Conversando com ela para combinar o local, porque ele chega a olhar para o lado esquerdo. Percebo que ele olha para esse terreno um pouquinho antes de ser pego, quando ele se dá conta, então, do carro que parou e dos dois homens que descem, Gabi. E ele até estava conversando com a mulher, sabe por quê? Porque a mulher também estava mandando mensagens para ele dizendo o seguinte, ó. Que cor é a tua roupa? Que cor é a tua camisa? Que calça que tu estás vestindo? Como é que tu tá usando? Tá de boné? Tá sem boné? Tá de barba? Quer dizer, que cor é a tua máscara? Não era para ter dúvida. Não pra era para ter dúvida. Exato. Quer dizer, ele era o foco. Ele era o objetivo. Era a isca. Agora, com que objetivo? Vamos ouvir, então, o que contou o delegado do caso. Vamos ouvir. Que esse contato foi com essa finalidade, não há dúvida, né? Pela dinâmica ali da conversa deles, aí fica muito claro isso, né? E aí,
até um contato ali, seria muita coincidência, né? Um contato num dia anterior para marcar um encontro com uma pessoa, uma mulher, né, que apareceu do nada. Ontem ela foi interrogada, né? Negou qualquer tipo de participação. Isso passou algumas informações que agora a gente vai verificar. André. Bom, muito bem. Só 11h54, coloca a sirene aí. Vamos colocar a sirene, Gabi, porque a polícia está investigando. Este jovem, 27 anos, caiu numa emboscada, caiu numa história de rede social. Marcou um encontro com uma mulher e na hora do encontro, o que acontece? Para um veículo, descem dois homens e executam ali na rua com diversos tiros. A gente pode observar, olha ali, pelo menos 4, 5 tiros, Gabi. Exatamente. Pelo menos 4, 5 tiros. A gente conseguiu observar, Gabi, tá aí, ó, vamos botar ali na imagem, Richard, no momento, logo que ele aparece, ó, ele está olhando para dentro, aí, para aí, um pouquinho antes, ele está o celular, a Gabi chamou a atenção, ele olha, aqui, ó, ele olha para dentro, ele caminha, ele olha para dentro, pode botar um pouquinho para frente, ele olha para dentro, mais um pouquinho, para aí, ó. Um pouquinho antes dessa placa aqui, ele olha para o lado esquerdo. Uhum. Enquanto isso, Gabi, a Gabi nos revelou, ele conversava com um amigo. E o detalhe, chamado muito bem a atenção pelo nosso colega, o Léo, aqui do estúdio, ele poderia justamente estar desconfiado e fez uma ligação de vídeo para um amigo. E sabe o que o amigo disse que ouviu? Ele dizendo assim, ó, não meu. Foi isso que ele ouviu e contou para a polícia, André. E aí, isso quem falou foi a vítima. O amigo, a vítima teria dito que ouviu o amigo dizendo, não meu. E aí, a ligação se perdeu, né? Aqui o poste, ele tapa, né? É justamente onde está a porta, onde descem os dois homens pela porta e ali mesmo eles puxam a vítima que tenta, né, se desvencilhar, ó, tenta se desvencilhar, eles puxam até a porta e percebam aqui, os disparos, a gente vai conseguir ver a luz saindo da arma, são pelo menos 5 tiros. Percebam em seguida os 5 tiros e ali ele fica, entram no carro, ó, ali a imagem dos tiros, entram no carro e vão embora e o corpo fica ali. André, a polícia acredita que se ele não tivesse reagido, talvez a ideia era colocá-lo dentro do carro, sequestrá-lo, levá-lo para algum local que não se sabe o porquê. A polícia acredita que ele ter reagido não estava nos planos dos bandidos. Uhum. Ele não estava, não era assim que era planejado. Eles queriam, na verdade, era pegar essa vítima, colocar no carro e levar para algum outro local. Agora mas fica... ele acaba reagindo, né? Agora fica um mistério, né, Gabi? Fica um mistério por quê? Seria ele a vítima, de fato? Seria ele a pessoa que era de interesse de colocá-lo, de sequestrá-lo ou matá-lo? Quer dizer, qual seria a motivação? Esse é o grande questionamento que faz, portanto, a polícia a partir de agora e tenta elucidar, né, Gabi? Até porque a vítima, um menino trabalhador, 27 anos, não tem nenhuma passagem pela polícia, olha um perfil que nada tem a ver com a bandidagem, viu? Inclusive, o delegado também falou sobre isso. Então, ou seja, é algo muito misterioso que a Polícia Civil agora está se debruçando para tentar entender. Por que que essa mulher fez essa algo chamada? Ela deve saber. Alguma coisa, ela vai ter que trazer essa informação. Por que que ela escolheu essa vítima? Foi de forma aleatória? Qual seria o motivo? Por que atraí-lo? Por que executá-lo em meio à Avenida Assis Brasil, na altura do número 7000, por volta das 7 horas da noite? Muita gente passando, André. É um mistério. E agora a polícia, portanto, segue esta investigação. 11 horas e 57 minutos agora. A busca aos bombeiros desaparecidos no prédio da Secretaria de Segurança Pública teve desfecho que, de fato, ninguém queria. Ninguém queria. Infelizmente, estes heróis, eles foram encontrados mortos na noite de ontem, exatamente uma semana do incêndio.
Vamos conversar ao vivo com os colegas Lucas Abate e Guilherme Roquete, na esquerda da sua tela. O Lucas Abate em frente ao prédio da Secretaria de Segurança e o Guilherme Roquete à direita, na sede do primeiro BPM, onde acontece agora, nesse momento, a partir do meio-dia, as homenagens a estes dois heróis do Rio Grande do Sul. Começamos com o Lucas. Pois é, André, a gente fala em frente à sede da Secretaria da Segurança Pública, onde nos últimos 6 dias os bombeiros se revezaram por aqui de forma incansável, 24 horas por dia, 160 horas no total de trabalhos em busca aos dois bombeiros que desapareceram durante o combate ao incêndio, André. A gente ainda vê a estrutura muito destruída, a gente consegue, olhando aqui do lado de fora, entender a dimensão, a complexidade e também o perigo desse trabalho durante todo esse tempo em que os bombeiros se revezaram por aqui com a ajuda de 6 cães farejadores, mais de 115 pessoas atuando a todo momento ali dentro, até que ontem, por volta das 6 da tarde, foi encontrado primeiro o corpo do tenente Almeida e horas depois, bem próximo a ele, o corpo do sargento Munhoz, André. Lucas, só para a gente localizar o nosso telespectador, o local onde os dois bombeiros foram encontrados. Eu sei que a imagem, a gente tem uma limitação de local, a gente vai um pouquinho, a gente está um pouco prejudicado, mas seria, porque este lado atrás de ti é o lado que desabou, né? Ou seja, não é o lado que fica para Castelo Branco, é o lado interno. E o DCCI, pelo que a gente consegue observar, ele fica bem aí na tua direita, correto? Mostra para a gente, mas no térreo, correto? Exatamente na minha direita, André. Se a gente seguir aquele telhado que está parcialmente desabado, onde tem as chaminés, isto, descendo até o térreo, tá, aqui tem as árvores, tem a construção, o DCCI é quase que uma caixa, um prédio anexo, gente, que está localizado bem em frente ao prédio. Exato. Para quem olha, dá Voluntários da Pátria. Só que para quem entra no prédio, André, apesar de encontrar o DCCI de frente, a entrada dele mesmo, do departamento, é pelos fundos. Então tem que contornar o prédio ou por fora, ou por uma das entradas que tem na parte mais central, contornar e entrar pelos fundos. E foi exatamente nesse ponto que os dois bombeiros estavam naquele momento, André. E o DCCI? Bem atrás do prédio, a poucos metros da entrada do DCCI. Nós mostramos a imagem do DCCI, inclusive, um dia depois do incêndio, Gabi, que ele tem todos aqueles telões onde se concentram ali diversas imagens, se concentravam diversas imagens ao vivo. Ele é um centro de inteligência, de integração. E ali foi uma das imagens que nós mostramos que o alarme estava tocando, estava soando. Ali é uma das áreas do DCCI que fica no térreo. E é justamente nesse ponto, né? Provavelmente nesse deslocamento do prédio principal. Para aí a imagem. Está aí perfeito. Está aí a imagem. Agora a gente consegue mostrar. Percebam aqui, gente. Percebam. Este é o DCCI. Tá? Este é o DCCI. Só que ele não tem uma entrada, até por questões de segurança, a entrada se dá pelo prédio. E isto que deve ter acontecido, Gabi. Eles fizeram a primeira vistoria dentro do possível e no momento da passagem interna para o DCCI, acontece o local principal de desabamento, é bem no centro do prédio. E aqui eles devem ter sido atingidos. Eles não morreram queimados. Eles não tiveram contato com o fogo, mas com os escombros, cerca de 5, 6 metros de escombros. E aqui, portanto, é que eles foram localizados. Primeiro corpo às 18h30 e depois às 22h30 foi encontrado, portanto, o sargento Munhoz. Gabi. Nos ajudar, porque como eu já disse aqui outros dias, né, André, a gente que trabalha na reportagem, na rua, sabe, já foi diversas vezes neste coração do centro da inteligência, que era a Secretaria de Segurança Pública aqui do Rio Grande do Sul. E este centro de comando e controle tinha muitas câmeras, eram câmeras que tinham, visualizavam várias áreas, regiões, municípios do estado inteiro, 24 horas. O tempo inteiro não podia parar, né, André? Que ali estava a inteligência. Então, ou seja, por isso que a preocupação desses dois bombeiros era verificar se tinham pessoas lá dentro, porque a ideia era que todos saíssem correndo de lá. Como era uma área que era muito importante para poder verificar a questão da segurança no estado, a preocupação deles era retirar pessoas o mais rápido possível, né? Lucas, já fosses lá, com certeza. O Guilherme Roquete também. A gente já teve acesso a essa área que trazia o coração da inteligência da segurança aqui do Rio Grande do Sul, né, Lucas?
E, Gabi, até essa parte, pelo que a gente viu de imagem interna do prédio, permaneceu intacta e que foi bem ali, bem na entrada mesmo, poucos metros, que os dois bombeiros foram encontrados ontem à noite. Até uma cena bastante emocionante, flagrada pela equipe do governo logo após a localização, foi um momento de oração dos bombeiros que incansavelmente trabalharam nessas buscas. A gente pode ver essa cena agora. Assim como nós perdoamos a quem o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem o pão nosso de cada dia nos dai hoje. É uma imagem que emociona e impressiona, né? Ao mesmo tempo, foi importante a localização desses dois corpos, justamente pelo que falamos, né? Pela questão de luto da família, dos colegas. O Rio Grande está em luto. O Rio Grande está em luto. Há pouquinho, nós mostramos a chegada dos dois corpos, né? Tanto do sargento quanto do tenente, até a sede do 1º BPM. E lá está o colega Guilherme Roquette, que vai trazer outras informações. Há pouco familiares também chegaram. E essa cerimônia de despedida Sim. vai até por volta de 5 da tarde, né, Guilherme? Exatamente, André. A gente ainda não tem a confirmação de que a cerimônia começou, mas a gente acredita que ainda não iniciou. Mas a gente fala agora aqui de um espaço dentro do quartel dos bombeiros, onde a própria imprensa está reunida, para essa cerimônia que vai acontecer aqui, atrás dessas bandeiras, né? Aqui nas cores do estado. Já outros integrantes ali do Corpo de Bombeiros que estão em posição. Nós mostramos há pouco tempo a chegada dos dois corpos aqui na sede do 1º Batalhão do Corpo de Bombeiros. Mas a cerimônia, André, ela deve ser realmente uma cerimônia restrita. A despedida do tenente Deurocy de Almeida da Costa, de 46 anos, e também do sargento Lúcio Ubirajara de Freitas Munhoz, de 51 anos, essa despedida ela deve ser realmente mais restrita para a família e também juntamente com honras dos próprios militares que estão, dos próprios bombeiros militares que estão aqui. A gente acompanhou também a chegada de familiares, a movimentação do próprio comando dos bombeiros para a preparação de toda essa cerimônia que acontece aqui no 1º Batalhão do Corpo de Bombeiros aqui de Porto Alegre. E a gente já percebe, então, essa própria movimentação dos bombeiros, que, como eu disse, né, eles estão aqui nesse espaço atrás desse pano com as cores aqui do Rio Grande do Sul. Então, a gente tem justamente nesse espaço ali, a gente já tinha visto antes de haver essa separação, a gente já tinha visto ali coroas de flores, também a foto dos dois bombeiros, também tem capacetes, possivelmente alguns pertences deles também estão nessa área que a gente está podendo mostrar, mas a cerimônia é restrita e os colegas de farda, agora a farda então azul do Corpo de Bombeiros, né, que é a que a gente pode ver aqui na sede aqui do batalhão, André. Mas por enquanto essa cerimônia, como você disse, ela deve se estender aí até a tarde, por volta das 5 horas, para quando então deve ser então a despedida final. Mas essa cerimônia, ela ainda não iniciou, deve iniciar em instantes aqui na sede dos bombeiros em Porto Alegre, André. Muito bem, vamos direto para a sede da Secretaria de Segurança Pública, né, incêndio que tem informações. O Lucas Abate está lá nesse momento. Lucas. E foi aqui, André, que ontem o governador Eduardo Leite, vice-governador Ranolfo Vieira Júnior, comando dos bombeiros também se manifestaram duas vezes, logo após o encontro do corpo do tenente e depois a localização do corpo do sargento. E o governador Eduardo Leite, aqui em frente, bem em frente à portaria, a poucos metros de onde a gente está agora, fez uma manifestação de solidariedade e também de agradecimento aos bombeiros que atuaram no combate e atuaram principalmente agora nas buscas. A gente pode ouvir. Cumpriram ao extremo o seu juramento de colocar a própria vida em risco para salvar outras vidas, né? E salvaram seguramente vidas de muitas pessoas, da sua própria guarnição, da própria guarnição de Corpo de Bombeiros, que estavam fazendo combate ao incêndio. O governo do estado está dando também aí todo o suporte para as famílias, para que rapidamente sejam disponibilizados os espaços e os corpos estejam em condições para fazerem as despedidas, as famílias, com as honras e os tributos justos ao sargento Munhoz e ao tenente Almeida. Muito bem, nós estamos mostrando nesse momento, estamos ao vivo em dois locais, Gabi Lerina, nós estamos ao vivo na sede onde funcionava a Secretaria de Segurança Pública, na noite de ontem, portanto, por volta de 18h30, foi encontrado o corpo
do tenente Almeida e às 10h30, por volta de 10h30, o corpo do sargento Munhoz. Lembrando que os corpos estavam muito próximos, cerca de 4 metros de distância, embaixo de escombros de cerca de 4, 5 metros de altura. Há pouco, um pouquinho ali, por volta de 11h30, nós mostramos a chegada ao vivo, né, dos corpos até a sede do 1º Batalhão, que fica no bairro Praia de Belas, em Porto Alegre, onde está o colega Guilherme Roquette. Antes da gente ouvir os dois colegas, Gabi. Eu queria que a gente trouxesse um pouco, aproveitar que o Lucas ainda está lá no local, lá na Secretaria de Segurança Pública, lá com os escombros de fundo, que é uma imagem muito marcante para a gente ainda, né? Voltar um pouco e trazer para as pessoas que nos acompanham como é que iniciou esse fogo, né, Lucas? Eram 9 andares o prédio, ao que tudo indica, o fogo começou no 4º andar. O que tudo indica também, que se traz até agora, é de que foi através de um curto-circuito, ainda se está investigando as causas, mas essa é a principal linha de investigação, né, Lucas? Principal linha de investigação de uma causa acidental por um curto-circuito, uma hipótese de incêndio criminoso está nesse momento praticamente descartada. E só para reforçar, Gabi, a informação começou no 4º andar, no teto do 4º andar, foi subindo e foi justamente esse o motivo de tanta dificuldade para combate às chamas, porque a escada só alcançava até aproximadamente o 4º, 5º andar, e quando o fogo subiu, ficou bastante complicado dos bombeiros controlarem esse incêndio. Vamos direto ao Guilherme Roquette, que está na sede do 1º Batalhão, onde acontecem as cerimônias de despedida. Guilherme. Pois é, André, agora, então, como eu falei, né, a gente saiu ali da parte da frente, passou para essa parte interna aqui do 1º Batalhão do Corpo de Bombeiros, inclusive até tivemos que fazer um ajuste aqui para poder se posicionar melhor, aonde, então, deve iniciar agora em instantes, ou já está começando agora nesse momento, pelo que eu consigo ver daqui. Esta cerimônia, ela é restrita para colegas de farda e também para familiares. Essa cerimônia acontece aqui na sede do 1º Batalhão do Corpo de Bombeiros em Porto Alegre. Há, então, bombeiros, familiares, amigos, tanto do tenente Derossi quanto do sargento Lúcio Ubirajara. E nós ouvimos, inclusive, um sobrinho de um dos dois bombeiros que infelizmente, né, perderam a vida nesse incêndio. E a gente tem esta entrevista, que, na verdade, né, a entrevista com o sobrinho do sargento Munhoz. O sobrinho do sargento Munhoz, ele deu um depoimento bastante emocionado e contando um pouco de como é que ele era, né? Então, a gente pode acompanhar esse depoimento agora, nesse momento, André. Sempre demonstrei para ele o meu orgulho pelo cara que ele era, pelo bombeiro que ele é. Ele sempre foi o altruísmo em pessoa. Se ele pudesse escolher, ele com certeza escolheria combater até o último dia de vida dele. Acho que a vontade dele foi atendida. Eu brinquei falando que ele colocou todos os bombeiros de Porto Alegre para trabalhar procurando ele por uma semana, porque ele sempre foi um cara debochado, brincalhão, e aposto que de onde ele estiver, ele riu dessa situação. E é um cara que vai fazer muita falta, e a gente só espera que ele seja muito bem recebido, onde quer que seja, e com certeza foi. Certamente, e ele foi, e toda a história que a gente ouve, né, do sargento Munhoz é uma história de lição de vida para todos nós, pela dedicação. Ele já poderia, ele não precisava nem estar trabalhando. Começa que ele estava de folga. Segundo, ele já teria, já tem período de para estar em casa, aposentado e não trabalhando. Pelo contrário, ele queria trabalhar. E vejam, esse foi o sobrinho dele, né, que a gente vê pelo rosto dele, pela voz, esses 7 dias de angústia que certamente foi para toda a família, mas ao mesmo tempo, né, aquele reconhecimento da dedicação, do carinho, do exemplo, né, como tio, como pessoa, como familiar. Tá aí, que exemplo que nos deixa também esse sargento Munhoz, com 31 anos de brigada militar, um homem corajoso. O sargento Munhoz, anos atrás, por duas vezes, entrou no Arroio Dilúvio para retirada de carro que tinha caído no Arroio Dilúvio, e de maneira também muito heróica, né, dizendo para todos que iam com o guincho, pode deixar, nós somos preparados, o Corpo de Bombeiros tem essa responsabilidade, e entrou lá no Arroio Dilúvio para retirada desse carro. Quer dizer, um cara,
né? um exemplo. Eu digo o cara assim porque ele é um... A gente tem essa figura no Sargento Munhoz, né? Como o exemplo, uma pessoa próxima de nós, o herói. Um herói. Ele é o herói, um dos nossos heróis gaúchos, junto aí com o Tenente Almeida. Diga, Guilherme Roquette. André. Pois é, André, não, queria agradecer a disponibilidade, né, do sobrinho do Sargento Munhoz, que conversou com a gente, porque a gente sabe que é um momento bastante difícil e a gente, né, o Leonardo Munhoz, o sobrinho do Sargento Munhoz, que conversou com a gente agora nessa manhã, porque a gente sabe que é um momento muito difícil, mas ele foi muito feliz, eu acho, André, ao lembrar do tio como alguém brincalhão, inclusive, né, fez, né, ali uma menção de que fazia piada com todas as coisas, de que teria sido inclusive até uma brincadeira para ele saber que, bom, colocou toda a mobilização dessas 115 pessoas que auxiliaram nas buscas durante uma semana. Então, acho que é um momento até muito interessante da gente poder ouvir esse outro lado, né, é verdade, de como que era o Sargento Munhoz, que entrou para a Brigada Militar, aliás, bom, então Brigada Militar, né, André, porque lá em 1990, quando o Corpo de Bombeiros, quando ele entrou para o Corpo de Bombeiros, aqui os bombeiros ainda pertenciam à Brigada Militar. Ele tinha 31 anos de serviço, ele era casado, tinha 51 anos e morador de Viamão. André, e se os dois bombeiros estavam relativamente próximos um do outro, lá no prédio da Secretaria de Segurança, aqui eles também, aparentemente, eles vão continuar nessa mesma distância, porque, pelo que a gente pode perceber daqui, dentro, atrás desses tapumes, os dois bombeiros, eles estão dispostos, né, de forma paralela, um ao lado do outro, e lá dentro, então, a gente percebe essa movimentação dos colegas de farda e também de familiares, já que esta é uma cerimônia restrita, André. E de acordo com o cerimonial, eles devem ter a chamada guarda de honra, né? Os caixões, eles terão a chamada guarda de honra quando parte do contingente se mantém ao lado dos colegas, guarnecendo os companheiros, como definiu o próprio comandante, Coronel César Bonfante. Ou seja, um momento de despedida, Gabi, de extrema emoção. Ao mesmo tempo, foi muito importante, eu digo assim, por pior que seja essa situação da morte, mas foi muito importante ter encontrado os corpos deles, porque não se sabia em que situação poderia, em que local que eles estavam. Enfim, é um momento difícil, de luto, mas importante por todo o trabalho que foi desenvolvido por eles e pela própria corporação nesses 7 dias que se dedicou de maneira incansável para encontrar os corpos destes dois guerreiros. Daqui a pouco a gente volta a falar a respeito das cerimônias de despedida, tanto do Tenente Almeida quanto do Sargento Munhoz. Muito bem, agora eu tenho um recado muito importante para todos, que é o Minuto Simers. O Simers, que é o Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, faz um alerta à sociedade. Projetos de lei estão autorizando doulas em hospitais e instituições de saúde. É o caso de Torres e Santa Cruz do Sul. Ainda não há uma regulamentação federal para este atendimento pelo SUS. A desinformação pode confundir as gestantes e prejudicar o ato médico. O Simers defende o parto seguro, com presença indispensável do médico obstetra. Segurança e bem-estar para mãe e bebê. Simers, Sindicato Médico do Rio Grande do Sul. Defender os médicos é defender a saúde. Muito bem, você vai ver ainda hoje. Temos informações muito importantes do esporte. Hoje à noite é de Inter na Libertadores, jogo importantíssimo. Depois do empate sem gols no Paraguai, quando o goleiro Daniel foi o herói do jogo, o Inter encara o Olímpia no Beira-Rio hoje à noite. E só a vitória interessa ao Colorado para seguir, né, em busca do tricampeonato. Daqui a pouco, então, todas as informações da escalação do Internacional aqui no SBT Rio Grande. Daqui a pouco, portanto, todas as informações esportivas. Muito bem, coloca a sirene aí, gente, coloca a sirene. É um homem de 23 anos, foi preso por estupro virtual de vulnerável. Isso aconteceu em Nova Candelária, no noroeste do estado. Ele usava um perfil falso, se passando por uma criança, e pedia vídeos íntimos para menores de idade. Mas que coisa é isso, Gabi?
A Gabi tem as informações, né, Gabi? André, é uma história que serve de alerta a todas as famílias que têm crianças neste momento de pandemia, porque a gente sabe que as aulas estão online, que as crianças estão mais em casa, estão utilizando mais telefone celular, tablet. Atenção, pais, mães responsáveis por essas crianças. Olhem só o que aconteceu nesse caso. Essa investigação é da Delegacia da Mulher aqui de São Leopoldo. Eu tô falando aqui do Vale dos Sinos e esse homem foi preso lá em Nova Candelária, noroeste do Rio Grande do Sul. A polícia percorreu 500 quilômetros para colocar esse homem na cadeia. E por quê, André? Porque ele entrou num aplicativo, se passou por uma criança e conseguiu acessar uma outra criança que chamou atenção. Ou seja, uma criança falando com outra criança. Começou uma conversa, ganhou confiança desta vítima, uma menina de 9 anos aqui de São Leopoldo. E aí o que aconteceu? Quem conta? A delegada. Ouçam só. Foi adquirindo uma confiança, uma amizade, começaram a trocar fotos, né? E dentre essas fotos, pedia que fizesse as mesmas posições ou comportamentos que a foto que ele enviava. Então começou aos poucos tirando a roupa, né? E então iniciaram uma troca de nudes, né? E até então encaminhar vídeos para essa criança, pedindo que essa criança reproduzisse os vídeos que ele estava encaminhando. Eram vídeos pornográficos, né? Muitos deles, inclusive, pedindo que introduzisse objetos na região íntima, né? E essa criança, de fato, fez. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, André. Eu tô aqui até perguntando, uma menina, gente, uma menina. Gente, para quem está chegando agora, preste muita atenção no que a gente está contando. Meio-dia e 20 minutos. Meio-dia e 20 minutos agora. Vejam só o que a polícia conseguiu descobrir. A polícia lá de São Leopoldo, Vale dos Sinos, Gabi. Não tem essa história de estar por trás do computador, estar por trás aí, estar por trás das redes sociais, que acha que a pessoa não vai ser localizada. Não, pelo contrário. Muito pelo contrário. Vejam o que fez esse homem. Qual é a idade desse homem, Gabi? 23 anos. Criminoso, André. Isso é crime. Olha aqui, tem mais detalhes dessa história, viu? Essa história, André, aconteceu em novembro de 2020. O que que houve? Quando a menina começou a fazer os vídeos e a polícia não sabe dizer quantas vezes isso aconteceu, chegou um certo momento que a menina de 9 anos ficou incomodada e disse: eu não quero mais fazer. Agora, me ajuda, André, vamos ler juntos aí esse print com exclusividade aqui na tela do SBT do suspeito ameaçando a garotinha, André. Lembrando, Gabi, lembrando que ele era o maior de idade, se fingiu de menor de idade e começou a trocar mensagens com esta menina, fazendo coisas horrorosas, que eu não vou repetir aqui, mas o que disse há pouco, aí a delegada, inclusive, forçando troca de nudes, né? Troca de fotos íntimas. E aí, nas conversas, ele aparece aonde? Ele é, ó, o teu número já cancelei de escanear, por favor, vamos fazer assim. Isso é a menina respondendo. Só faz o que eu mandar, que nada de ruim vai acontecer, esse, tá bom? O branco é o bandido, é o suspeito. É o criminoso, tá? E o azul é a conversa da menina. Aí ela disse ali, ó, vamos fazer assim. Aí ele pergunta depois, assim como? Você fala qualquer outra coisa pra mim. Acho que eu vou. Tá, aqui é a conversa deles, mas percebam, eu não vou entrar aqui em detalhes, mas percebam, Gabi, que ele dizia, ó, teu número já cancelei de escanear. Não sei o que ele quis dizer com isso, porque até o texto dele a gente não compreende muito bem. Depois, ó, só faz o que eu mandar, que nada de ruim vai acontecer, tá bom? Isso. Nada de ruim vai acontecer, ou seja, está dando, né? É uma ameaça que está fazendo para ela. Sim, porque em certo momento ela disse que ela não queria mais fazer aqueles vídeos. E aí ele manda então essa conversa, claro que é só um pedaço da conversa que a gente teve acesso, né, André? Conversa muito mais longa, em que ele diz assim para ela: não, faz só o que eu te mando, que eu te prometo que nada vai acontecer. Em algum momento ela percebeu que tinha alguma coisa errada. E aí ela disse assim, ó, vamos fazer uma coisa, vamos fazer assim aqui, diz ela. Ela propõe isso. Ó, você fala qualquer outra coisa pra mim, tá?
E eu te prometo que eu vou fazer, mas não fazer o que ele está pedindo. Ou seja, ela não queria mais. Não queria. Ela não queria mais participar daquilo, como começou a perceber. Agora, pelo amor de Deus, quem tem direito de fazer isto com uma criança? Eu estou muito revoltada. Começar a estimular, pelo amor de Deus. Um homem de 23 anos, e ele ia chegar onde com isso, cara? André, deixa eu te contar o resto. Tem mais bastidor dessa investigação. E é o seguinte, então isso aconteceu em novembro de 2020. Essa menina, a polícia não tem detalhes de quantas vezes ela fez o que este criminoso exigia que ela fizesse pela internet. E aí, em um certo momento, ela ficou... Ela se sentiu constrangida, ficou desesperada depois dessas ameaças e resolveu contar para a mãe. A mãe ficou desesperada, pegou a menina, foi direto na delegacia. Isso foi em novembro de 2020. Por que eu estou falando exatamente a data? Porque olha o tempo que demorou, André, para a polícia conseguir encontrar. Sabe por quê, André? Não porque a polícia não fez um trabalho. Ao contrário, de excelência. Fez de muita excelência. O problema é que este suspeito tinha tantos, mas tantos perfis falsos que a polícia não conseguia chegar nele. Mas chegou. E chega. Mas ele criou, né, muitos perfis. Sabe o que aconteceu daí? Aí voltaram para casa e, através do apoio da polícia, a família resolveu chamar ele de novo para encontrar, como se fosse uma isca. E junto, claro, com a polícia todo tempo, recriaram o perfil, chamaram ele novamente, ele voltou a falar com a menina. E aí foram em busca dele. A polícia, há mais ou menos um mês, conseguiu um mandado de busca e apreensão, conseguiu ir à casa, identificou este homem, foi à casa dele, que fica na zona rural de Nova Candelária, noroeste do Rio Grande do Sul. Ele mora com um irmão, os pais moram em outra residência próxima. Chegaram lá, conseguiram apreender o computador e o celular dele. E a polícia descobriu no celular dele, André... Ixi, já imagino. Coisas absurdas, diversos vídeos com outros pedófilos, inclusive, André. Coisa absurda. E através desse material, eles conseguiram um mandado de prisão preventiva, retornaram lá nessa quarta-feira e ele agora está atrás das grades, André. Pois é, agora vem a preocupação, até quando? E outra, quantas e quantas vítimas ele já fez? Isso a polícia vai descobrir. É isso que a polícia quer saber. É, isso a polícia vai descobrir, certamente vai descobrir. E eu fico pensando, Gabi, eu sei, hoje em dia, com essa facilidade que se tem, né? Uma criança com um telefone na mão, e no meio dessas pessoas que fazem o que esse aí fez com 23 anos, eu pergunto aonde que ele queria chegar com isso? Aonde que ele poderia chegar? Ia começar a extorquir? Ou ele ia usar as fotos unicamente, o que já é para essa menina, para essa criança? Meu Deus! Isso é uma criança que precisa, né, passar por uma recuperação, por... Exato. Um tratamento. Eu ia dizer isso agora. Uma atenção psíquica. A polícia confirmou que ela está muito abalada. Imagina. Essa menina, quando descobriu o que estava acontecendo. E um recado bem importante, né, André? Só de armazenar esse tipo de foto, de pornografia, isso já é crime, né? Não, e outra coisa, Gabi, vamos parar assim, ó, 9 anos... A criança, pelo amor de Deus, é uma criança. Então, assim, ó, vai fazendo na confiança sem saber o que está fazendo. Chega em um ponto que aí começa a desconfiar que tem alguma coisa errada, né? E tá aí, né, também, né, a gravidade de um crime como esse. A ingenuidade, a inocência de uma criança fazer esse tipo de coisa. Agora, é importante que foi pego e que foram atrás para descobrir se tem mais coisa por aí. Meu Deus, isso aconteceu aonde, Gabi? Aconteceu, a prisão foi lá no noroeste do Rio Grande do Sul, em Nova Candelária, mas o caso se desenrolou em São Leopoldo, no Vale dos Sinos. Agora imagina só quantas crianças esse suspeito aí já não entrou em contato, André. Pelo amor de Deus, as investigações vão continuar, viu? Vão continuar. Parou por aí, não. Muito bem, vamos mudar um pouquinho de assunto. Agora meio-dia e 27, 16 graus é a temperatura neste momento aqui em Porto Alegre. Ó, gente, só um pouquinho, se prepara, porque... O frio continua até o final de semana, principalmente à noite. Durante o dia esquenta, o pessoal, agora esquentou. Não, mas de noite a temperatura cai. Hoje chegou a 0 grau aqui em Canoas, na região metropolitana, na base aérea de Canoas. E no final de semana as temperaturas sobem. E aí o pessoal se diverte. E aí eu te pergunto, tem coisa melhor do que ouvir música sem parar? A operadora Tim tem um recado muito importante para você. Sabia? A operadora Tim está com uma novidade.
que é isso mesmo, a música. Não para! Coloca aí, DJ, DJ Douglas. Olha só, agora no Tim Pré-Top, você tem Deezer Go grátis. São milhões e milhões de músicas para você ouvir aonde quiser, até dentro do estúdio. É Tim Pré-Top, mas pode chamar de Tim Pré-Pop, Tim Pré-Rock, Tim Pré-Funk, Tim Pré-Sertanejo. É o estilo que você escolher. Mas sabe o que é melhor nisso tudo? É tudo isso sem descontar da sua internet, sem interromper a sua música com anúncios e sem você pagar nada mais. Com o Tim Pré-Top, a música não para, Douglas! Vem logo para o Tim Pré-Top e aproveite esta super oferta. 8 GB para curtir muita internet, mais WhatsApp por R$15 por 15 dias. Quem compara, vem para a Tim. Operadora Tim, imagine as possibilidades. Mais um pouquinho de música aí. Ah, tá se sacudindo em casa. Tá nos acompanhando e dançando comigo. Aí. Muito bem. Vamos mudar de assunto de novo, vamos mudar de assunto. Ai. Desculpa, deixei cair aqui o fone. Muito bem, que ele fazia tudo ao mesmo tempo, né? Meio-dia e 30 minutos, 16 graus a temperatura. Eu repito, gente, vai fazer o frio até o final de semana e no sábado, temperatura chegando perto de 30 graus no Rio Grande do Sul. Atenção, temos novidades sobre o caso Joana. Seguem as investigações sobre a morte desta jovem. Esta jovem aí que aparece na tela. A suspeita é de que ela foi morta pelo namorado. Isso aconteceu em Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha, na madrugada do último sábado. 3 versões para o crime já foram apresentadas. 3. Os detalhes na tela. A estudante de psicologia Joana Fabris Deon, de 19 anos, estava na casa do namorado Paulo Eduardo Scaravonato, também de 19 anos, quando foi atingida por um tiro no tórax. Enquanto era atendida no hospital, ele afirmou aos policiais que o casal tinha sido assaltado. Horas depois, o pai do jovem foi à delegacia dizer que o filho era o autor do disparo. Depois, o rapaz apresentou uma terceira versão. Disse que Joana mexia no revólver que pertencia a ele, uma arma calibre 38, que acabou disparando acidentalmente. Peritos estiveram no local do crime na busca por pistas que ajudem a desvendar a morte da jovem. As investigações correm em sigilo e aguardam o resultado das perícias técnicas. Mas a principal hipótese trabalhada pela polícia é o crime de feminicídio. Paulo Eduardo foi preso preventivamente. A polícia procura a arma do crime. Segundo o jovem, ela foi jogada em um matagal. Durante as buscas, ele até, segundo os policiais que estavam lá, me relataram, ele indicou vários locais. Não sei se para confundir a investigação, não sei se porque não lembra, enfim, são vários detalhes, várias possibilidades, né? A delegada deve ouvir outras testemunhas, incluindo amigos da vítima. A família de Joana disse desconhecer que ela tinha um namorado. Para nós não é namorado, não era um namorado, né? Nunca ouvimos falar do nome dessa pessoa, nunca vimos ele, né? Ela tinha as amigas dela, saía como qualquer outra jovem, né? 19 anos, mas nunca houve, nunca chegou para nós a informação dela, também nunca contou que estaria namorando. Então, para nós isso é uma informação nova, até que causou um pouco de espanto quando começou a vir as informações pelas redes sociais de que seria suposto namorado, tanto que nós, né, mas namorado, a gente nunca ficou sabendo disso. Joana era filha única e morava com a mãe e a avó. Vejam que a Joana estava em Bento Gonçalves por uma questão da pandemia. Ela estudava em Porto Alegre, devido à pandemia, estava em Bento Gonçalves ajudando a mãe, morando com a avó. A avó que no dia do crime estava completando 79 anos. Filha única, gente. Filha única. E aí começam, né, o que se ouve, que era namorado, que não era, que era próximo. A família não conhecia, tanto é que o tio disse, não sabiam desse relacionamento. O que se ouviu é dos vizinhos, de que, e alguns relatos preocupam a todos também, porque poderia, segundo informações, nós falamos ontem, né, Gabi, de algum envolvimento deste rapaz com drogas. Lembrando que este é o caso
que o pai foi na polícia para dizer: não, essa história foi mal contada. Não foi uma tentativa de assalto, não. Foi o meu filho, né? A arma do meu filho que matou a jovem Joana, Gabi. Pois é, os vizinhos contaram ontem, a gente trouxe aqui ao vivo as informações, de que viram ela entrando algumas vezes na casa, então, do suposto namorado, né? A família disse que não o reconhece como namorado. Um outro familiar disse que eles estavam juntos por volta de 2 meses, mas o fato é que ele não frequentava a família, né, André? Não, não se sabia detalhes de quem era este jovem, de onde vinha, o que aconteceu. E a arma dele, ele disse que jogou no matagal, mas até agora a polícia não encontrou essa arma, André. Pois é. E aí, Lucas? E André, quando a gente fala desses casos de feminicídio, a gente acaba fazendo naturalmente também uma comparação, uma semelhança com outros casos que acabamos acompanhando. E eu lembro uma situação bem recente, no ano passado, na verdade, uma jovem de Nova Hartz, na região do Vale dos Sinos, também desapareceu. E depois se descobriu que era um relacionamento bastante recente, nem mesmo a família tinha conhecimento, era cerca de 2 a 3 meses. E a jovem também foi assassinada de uma forma assim, sem ter muita explicação, sem ter qualquer indício anterior. E infelizmente, né, André, esse caso, violência contra a mulher, é um crime que durante a pandemia parece que tem aumentado, os registros têm aumentado, até mesmo devido às dificuldades de conseguir alguns tipos de apoio, contato com outras pessoas, dessas mulheres que acabam sendo vítimas de violência. É, e esse caso do que o Lucas se refere, aquele caso que se encontraram no posto de gasolina, ali em Sapiranga, que a cidade fica ao lado de Nova Hartz, e ele colocou essa jovem, inicialmente foi no porta-malas, inclusive depois foi encontrado o sangue e enterrou junto ao Rio dos Sinos. Ah, então, ainda cheio de requintes. Uhum. E agora esse caso, Gabi, esse pois caso é. Que a polícia tem muita gente para ouvir. Pois é, André, o que nos chama a atenção é o seguinte, essa mudança de versão, né? Como assim? Foi um assalto? Que eles estavam caminhando lá em Bento Gonçalves, foram atacados por 2 bandidos. E que daí, naquele momento de desespero, a Joana teria reagido ao ataque dos bandidos. E aí um dos bandidos atirou contra a Joana na altura do tórax e ela então faleceu ali, já começou a perder os sentidos ali. E ele então foi correndo, levou ela para o hospital Taquini lá em Bento Gonçalves. Chegando lá no hospital, aí de repente confessou a mesma versão aos policiais que foram ver que a ocorrência era essa, porque se tratava de um assalto. E na sequência a Joana já perde a vida, ela ficou poucos minutos ali ainda com vida, na sequência já não resiste aos ferimentos. E aí depois o pai vai na delegacia e conta uma outra história, e aí novamente o jovem diz que não, foi um tiro acidental. E alguma coisa muito mal contada, né, André? Tem mal contada. E começa pelo questionamento inicial, o que faz um jovem de 19 anos ter uma arma ou guardada com ele? Primeiro, não pode nem ter porte de arma, mas mesmo assim, o que ele fazia com essa arma? Qual era a razão? A polícia vai descobrir. E depois todas essas versões. Ora, uma pessoa numa situação normal, que acontece uma... Primeiro que numa situação normal, tu não vai nem mostrar para a namorada uma arma. Já começa por aí, né? Já começa por aí. E depois ainda todas essas histórias, gente, numa tragédia como essa, tem o desespero, né? Fica evidenciado tu salvar a pessoa imediatamente, mas aí depois vão surgindo versões, a polícia tem muito trabalho pela frente e nós vamos estar de olho, acompanhando intensamente, porque nós não podemos mais permitir algo tipo este. Uma jovem, 19 anos, mais um caso de feminicídios. O que é que aconteceu? Isso a polícia vai descobrir e nós vamos continuar, sim, em cima deste caso também. Vamos mudar de assunto. Meio-dia, 37 minutos, a gente vê que a temperatura está baixa nesse momento, 16 graus. Hoje foi um dos dias mais frios aqui no Rio Grande do Sul. 0 grau aconteceu aí por volta das 7 da manhã, aqui na base aérea de Canoas. Né? Muito frio. E nesses dias frios, nada melhor do que passar um tempinho no sol, não é verdade? A chamada dando uma lagarteada, né? Como diz o gaúcho. Mas que tal fazer mais do que isso? O Fala Comunidade de hoje te apresenta um projeto de dança de rua para ajudar a esquentar. Beleza, pessoal? O Fala Comunidade de hoje está na Zona Norte de Porto Alegre, aqui no bairro Rubem Berta, no Parque Chico Mendes. E olha só, vem comigo, ó. Tem um projeto bem bacana aqui, tá? Que é um encontro, né? Treinando na rua, um grande projeto. Treinando na rua e o bicho tá pegando aqui. A dança, na verdade, ela me salvou de muita coisa aí na sociedade.
e eu tive a ideia de passar isso, né, para as crianças menores, para os jovens e adolescentes. Então eu decidi criar o projeto Treinando na Rua. O primeiro obstáculo é destravar as crianças, adolescentes e as pessoas que quiserem dançar, né, esse negócio de pandemia aí e tal no começo. E eu não tinha onde treinar, então eu decidi trazer o projeto para a quadra aqui do Parque Chico Mendes, né, um espaço aberto. A ideia do treino hoje é homenagear a Malu, né, e o Ted, que faz exatamente hoje um mês que faleceram, né, que foram ícones, né, da cultura hip hop no Rio Grande do Sul e no Brasil. A cultura hip hop surgiu nos anos 70, nos Estados Unidos, como uma forma de protesto às desigualdades sociais e é expressada através dos seus quatro elementos: rap, DJ, grafite e a dança. Nos anos 80, já estava no Brasil e a cada dia conquista novas gerações. Eu vi eles dançando e fui dançando com eles. É, daí eu fui pegando a mãe, fui dançando, daí quando eu vi eles me convidaram para vir dançar de novo. Ele chegou em casa e falou: mãe, eu fiz aula de dança de rua lá no Parque Chico Mendes. Ai, que bom, Lucas, que, né, que legal. Ele disse: ai, todos os domingos eu quero ir lá fazer de novo, mãe. Daí ele veio todos os domingos fazer. A dança é um esporte, né? E quem pratica esporte, geralmente, né, nós aconselhamos o pessoal a ir para a escola, que é muito importante, né? Não é só dançar, tem que ter inteligência também, né? E também a dança salva, cara. Como eu digo, a dança salva. Todo mundo pode treinar, quem quiser vir aqui, não tem faixa etária de idade e tal, vai ser acolhido. A ideia do Treino na Rua é acolher todos bem. A dança não pode parar. Treinando na Rua. Boa ideia. Pedi pro Danilo fazer aqui um tabuleiro de xadrez, né? Porque o pessoal usa o tabuleiro de xadrez para treinar, né? Coloca o pé ali, vai e... Oi. Valeu aí pela reportagem. Muito legal, Rafa Cavalheiro, mostrando aí. Vejam o quanto, né, Gabi? Que a arte, a dança, como as pessoas agradecem, né, a esta expressão artística de recuperação de muitas coisas. É muito lindo, mas eu fiquei com um pouquinho de medo tu dançando aí. Olha, eu também, eu achei que podia ficar... Vai que tu cai, André, não tem ninguém. Eu já derrubei o fone aqui da operadora TIM. E agora eu invento mais essa, né, mas eu tô bem. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Olha, mas é um trabalho, vejam só. Que usam justamente como a gente falou, né? Essa base do xadrez, assim, tipo um tabuleiro, para marcar os passos, né? Isso é uma arte. O ritmo, André. Né? Muito legal isso. Muito legal mesmo. É uma arte, né? Dificílimo de fazer. E olha só, a criatividade, salva vidas, né? Te dá outros rumos. É a arte que salva, né, André? É verdade. Muito bem. Meio-dia e 41 minutos, voltando 19 para 1 da tarde. Nós vamos ao vivo agora até a sede do primeiro BPM, onde acontecem as cerimônias de despedidas desses dois heróis, o Tenente Almeida e Sargento Munhoz. Está lá o colega Guilherme Roquete e muitas pessoas chegando também nesse momento, não é, Roquete? Exatamente, André. E aqui a gente já percebemos a movimentação, inclusive acreditamos que o governador Eduardo Leite já está por aqui nesse momento, justamente para que se possa, então, dar início à celebração. É claro que o velório já está ocorrendo aqui, mas daqui a pouco a gente traz mais informações, André. Muito bem. Em seguida nós voltamos, agora meio-dia e 42 minutos. Lembram que o intervalo entre a primeira e a segunda dose da vacina, tanto a AstraZeneca como da Pfizer, estava em 10 semanas, correto? Pois agora tudo mudou de novo. O Rio Grande do Sul, né, volta a adotar um intervalo de 12 semanas entre as doses. Para a gente conversar sobre este assunto e outras questões também, vamos até Santa Maria, região central do estado. Está lá o prefeito Jorge Pozobon. Prefeito, o senhor me escuta bem? Boa tarde, obrigado por nos atender. Boa tarde para ti, boa tarde a todos os nossos telespectadores. Eu quero iniciar externando a minha mais profunda solidariedade aos familiares, aos amigos, aos colegas dos nossos dois bombeiros que perderam a vida. E tem uma expressão que eles usam, eu acho ela muito... confirma o que aconteceu. Os bombeiros são os únicos que entram onde todo mundo quer sair. Então, eu quero externar a minha mais profunda solidariedade a todos os familiares deles. É, um ato heróico. Muito bem. Bonita homenagem, prefeito. Bom, voltamos à questão da vacinação, prefeito. Essa alteração que foi, é uma orientação do Ministério da Saúde, na verdade,
Era 12 semanas, foi para 10 e agora mais uma vez 12 semanas. Isso altera o plano, no caso da Prefeitura de Santa Maria? Não, na verdade, não altera. Isso esculhamba tudo que a gente tem planejado, porque uma hora tu vacina a dose 1, depois vacina a dose 2, daí tu antecipa a dose 2, usa a dose 1. Bem, na verdade, a gente... esculhamba, não estou criticando, não é no mau sentido, estou dizendo que a gente faz um planejamento estratégico para adequar o dia certo. A gente comunica às pessoas, é tal dia, cuida tal dia, né? A gente reclama que algumas pessoas estão faltando na segunda dose. Então, quando tu muda a data agora, e a gente está falando das pessoas de mais idade, os mais idosos, uhum, também tem essa dificuldade. Mas, enfim, nós aqui, graças a Deus, em Santa Maria, estamos organizados, refizemos o planejamento. Hoje, nós passamos a casa de 76% da população com a primeira dose vacinada, então é um número muito bacana. E, enfim, nós estamos seguindo aqui com determinação, evidentemente, que essa antecipação das doses faz com que a gente reveja o trabalho, até porque nós estamos há quase 6 meses vacinando, uhum, mais de 212 mil doses aplicadas. Qual é o percentual que está agora, prefeito? De primeira dose, ultrapassamos 76%. Ó. É. E para te ter uma base, essa tropa da elite que a gente somou, que a gente trouxe para vacinar, esse pessoal também vai ficando exausto, porque muitas vezes a vacinação é num drive, que é um local aberto, né? Algumas pessoas ficaram resfriadas. Então, enfim, é um grupo muito grande de voluntários, servidores, mas também dá exaustão e a gente não pode ignorar isso. Mas o que é importante, né? O que vier nós vamos fazer. Não importa se é de manhã, de tarde ou de noite, porque a vacina é a única esperança. E tanto é que nós aqui em Santa Maria, a minha unidade de pronto atendimento é sempre um termômetro, né? Morreram nos últimos dias apenas 3 pessoas. Óbvio que eu não queria que ninguém morresse. Uhum. Mas quando a gente vê esse percentual que cai gigantescamente, fortemente de mortes, quando diminui o número de pessoas fazendo a coleta, quando a gente aumenta o número de pessoas vacinadas e a gente diminui a ocupação de leito de UTI, inclusive, tá certo, tem alguns hospitais que já fecharam a unidade de UTI. Tá. Prefeito, não, Gabrielina falando com o senhor agora, eu queria saber sobre a segunda dose, prefeito, se muitas pessoas estão deixando de fazer a segunda dose aí em Santa Maria também. Graças a Deus a gente tem feito um trabalho muito bacana. Nós tivemos o maior percentual de falta de segunda dose, não chegou a 400 pessoas, deu em torno de 384, mas eu tenho uma equipe que faz a busca ativa, são os estagiários que estão nos ajudando, então a gente tem conseguido resolver, e já criamos agora, tem na segunda-feira um setor específico para as pessoas que perderam a data ou não foram vacinar, já sabe que tem um dia específico, então a gente acabou criando uma subação da ação, se assim pode dizer. Tá bem. Prefeito, a gente teria outros assuntos, mas infelizmente a gente fala bastante, a gente conversa muito, outros assuntos vão ficar para trás. Eu queria falar sobre a escola aí de sargento, sobre a estrada ligando com Santa Cruz, Santa Maria, mas isso a gente fala numa outra oportunidade. O senhor promete que volta em outro momento, combinado? Com certeza, muito obrigado pelo carinho de vocês e vou encerrar mais uma vez externando a minha solidariedade. Eu tenho um carinho muito grande com a Corporação dos Bombeiros e a mais profunda solidariedade a eles, e eu sei que o Estado do Rio Grande do Sul a solidariedade com todos eles também. Estamos todos de luto, né, prefeito? Muito obrigado por sua participação aqui com a gente. Meio-dia, 47 minutos, agora meio-dia 47. É noite de Inter na Libertadores. Depois do empate sem gols no Paraguai, todos os lances você só vê aqui. E a despedida dos bombeiros que atuaram no combate ao incêndio da Secretaria de Segurança Pública. Em seguida, as informações ao vivo. Um rápido intervalo, muito rápido, e a gente já volta. Já estamos de volta com o SBT Rio Grande, meio-dia e 51 minutos. Agora o nosso assunto é esporte. Sim, é noite de Inter na Libertadores da América. O Colorado só precisa de vitória simples para seguir vivo e pegar o Flamengo na próxima fase. Somente isso. Entra em campo Matheus Schenck e Jeremias Werneck. Boa tarde, Jeremias. Boa tarde, André. Boa tarde, Schenck. O vídeo vermelho para ver se dá forte para o Inter hoje, Schenck. Verdade. Boa tarde, Jeremias. Boa tarde a todos. É só o Flamengo que vem por aí se o Inter passar hoje. Jeremias, que bronca que vem por aí se o Inter passar, né? Mas calma, Schenck.
Vamos esperar o jogo de hoje. Mas vai passar, né, Jeremias? Vai passar, né? Vamos combinar, né, Jeremias? Então deixa os colorados aproveitar a classificação que o Inter tem que buscar hoje, aproveitar uma vitória que o Inter precisa tanto em casa, um bom jogo, o Inter precisa vencer e jogar bem contra o Olímpia. Eu sei que eu tô sendo exigente, né? Vencer, mas vamos lá, o dia tá bonito, vamos ser exigentes, vamos esperar coisa boa. É verdade, inclusive não é tão difícil assim para vencer hoje, né, Jeremias? O Inter só precisa ganhar. O resultado que o Inter fez domingo contra o Juventude serve hoje à noite. A gente tem na tela aí a situação para o Inter na partida contra o Olímpia. Só uma vitóriazinha, uma vitória de 1-0 basta, Internacional. Não tem muito mistério. Se der empate com gols, o Olímpia avança. Se for 0-0, teremos pênaltis. Jeremias, a escalação colorada deve ter novidade no ataque. Devemos ter dois centroavantes, Yuri Alberto e Thiago Galhardo, juntos. Isso ajuda ou você acha que daqui a pouco dava para dar uma mobilidade maior, dava para uma outra opção? Não, eu vejo o seguinte, Schenk. O Aguirre tá vendo que o time dele não tá indo bem no ataque. Todo mundo tá vendo. E o Yuri não tá legal, né? E o Yuri é um baita de um jogador, mas ele não tá legal. Então, ele tá tentando ir com mais poder de fogo. Ao longo do jogo, provavelmente ele vai mudar essa escalação. Provavelmente ele vai alterar. Só que maior mobilidade com quem, Schenk? Quais são as alternativas, assim, de qualidade mesmo, para fazer um ataque mais movediço, entre aspas, mais leve? Não tem muito. Então vai com os dois centroavantes e tenta, né? É verdade. A gente tem a tela de escalação para essa partida de hoje, que é o quarto jogo entre Inter e Olímpia nesta temporada. O Inter até agora não perdeu, né? Venceu por 6-1 na primeira fase em casa, venceu por 1-0 fora de casa também na primeira fase, e na semana passada foi 0-0. A provável escalação, como a gente falou, então, com Yuri Alberto e também o Thiago Galhardo dividindo o ataque, e o Tyson, né, Jeremias? Será que é hoje que sai o primeiro gol do Tyson nesse retorno ao Beira-Rio? A gente estava até falando, daqui a pouco ele vai fechar 3 meses no Beira-Rio já, né? Impressionante como o tempo voa, né? 3 meses do Tyson, nenhum golzinho, ele está perseguindo esse gol há algum tempo, ele tentou na fase de grupos, não conseguiu. Tyson, Thiago Galhardo, Yuri Alberto, prestem atenção, olha o poder de fogo que o Inter está botando em campo. Tá? Não estou dizendo que eles são craques, não é isso que eu estou dizendo. Estou dizendo que o Inter está com muito poder de fogo para tentar resolver logo esse jogo contra o Olímpia. Esses três são caras bem experientes, mas a gente vai chamar a palavra de um cara que não é tão rodado assim. O Heitor falou com a imprensa e ele foi perguntado se esse era o maior jogo da vida dele. E eu te confesso que eu fiquei surpreso com a resposta. Confere só. Não só o maior jogo da temporada até aqui, mas como o maior jogo da minha carreira também, né? Acho que eu estava comentando até com meus amigos ali que parar para pensar, é um jogo de Libertadores, né? É difícil a gente imaginar isso quando a gente só é profissional, que uma hora vai acontecer. Tá aí a palavra do Heitor, ele que é titular hoje à noite e é o maior jogo da vida dele. Jeremias, é um peso bastante grande, mas, de novo, a missão em tese não é tão difícil, né? Mas vamos abrir o olho aí dos colorados, né? Vamos abrir o olho porque... o Inter joga em casa, precisa só de 1-0, mas não dá para entrar achando também que já ganhou. Falando em abrir o olho, Jeremias, abra o olho e me fale de reforços, Jeremias. Miguel do Fluminense, ele está vindo ou não? O Miguel é uma situação curiosa, porque o Inter olha a situação do Miguel há bastante tempo, ele é muito promissor lá da base do Fluminense, e ele entrou na justiça para sair do Fluminense. Só que ele está aguardando essa decisão. Não tem negócio entre Inter e Fluminense por esse jogador. Só se ele conseguir, na justiça, sair de lá. Mas eu tenho uma informação quentinha sobre reforços, tá? Opa! O Inter fez uma proposta para um jogador chamado Paulinho. Mas não é aquele que o Filipão quer. É outro Paulinho, tá? É o Paulinho que está em Portugal, no Boa Vista, 24 anos. Passou pelo Fluminense. E esse negócio tem boa chance de dar certo, sim. Paulinho, meio atacante. O Inter fez uma proposta. A notícia saiu agora, tá? Confirmei com o Inter, tem uma proposta lá em Portugal e esse jogador pode vir pro Beira-Rio. Seria contratado em definitivo ou empréstimo? Contratado definitivo, não é empréstimo não. E o Inter tá botando aí... 6 milhões de reais. Ah, coisa pouca, né? 6 milhões. O que, que são 6 milhões de reais hoje em dia, né, Jeremias? Pro André Haro, pra Matheus Schenk, que fica aqui no ar-condicionado, isso aí é... Vamos falar sério então, porque hoje de manhã teve...
É, o André se desconcertou ali. Não negou, né? É, eu fiquei sonhando aqui. Mas tudo bem. Vamos falar sério então, porque... É seis minutos agora, né? Seis milhões. Infelizmente, né? Vamos falar sério então, vamos falar da homenagem do Internacional para o bombeiro que infelizmente foi encontrado ontem morto, né? Na tragédia lá no incêndio que rolou no prédio da Secretaria de Segurança Pública. Essa foto aí do Lúcio Ubirajara de Freitas Munhoz com o Fernandão foi parar nas redes sociais do Internacional. Ele era colorado, teve essa homenagem. Hoje à noite vai ter um minuto de silêncio antes da partida do Inter contra o Olímpia. Então, bacana essa lembrança, essa homenagem do Internacional para o Sargento Munhoz, que infelizmente foi morto na tragédia que rolou no incêndio no prédio da SSP. Mas falando de coisas dentro de campo, o Internacional já sabe quem vai pegar na Libertadores caso passe hoje. Vai ser o Flamengo. E o Flamengo deu show ontem contra o Defensa e Justiça. O Flamengo fez a parte dele contra o Defensa e Justiça. O Mané Garrincha recebeu o público e a galera viu o Mengão do Renato ir pra cima. Rodrigo Caio fez o primeiro de cabeça. O rubro-negro levou um susto quando Diego Alves chutou em cima do Loaiza 1-1. Uma equipe que tem uma qualidade como tem a equipe do Flamengo não pode ficar dando chutão toda hora. Agora a ordem é, deu pra sair jogando, a gente está jogando. Não deu pra sair jogando, apertou, quebra lá na frente. Mas o segundo tempo foi brasileiro. Michael fez 2-1. E ainda deu tempo do Vitinho, ex-Inter, entrar em campo, marcar duas vezes e transformar a vitória em goleada. Flamengo 4, Defensa 1. Lógico, eu também faço parte do grupo, faço parte da torcida do Flamengo, fico feliz. Mas o meu trabalho mesmo nas vitórias, como aconteceu hoje, é ver alguns erros e corrigir. Vai ter clássico paulista nas quartas de final. O Palmeiras repetiu a dose do Chile, fez 1-0 na Universidade Católica e agora encara o São Paulo. O gol da noite foi de Marcos Rocha. No duelo argentino, o River Plate usou a tradição para superar o Argentinos Juniors. 2-0 fora de casa, dois gols do Brian Romero. E no outro jogo de ontem, o Barcelona do Equador eliminou os argentinos do Vélez Sarsfield. Vitória equatoriana em casa, 3-1. Jeremias Werneck se avizinha um Renato contra a Inter. Não quero falar nada ainda, mas se avizinha, né? Como que não quer falar nada? Já tá falando aí, rapaz. O Renato que venceu todos os jogos, né, com o Flamengo até agora. 1-0 no Defensa lá, na Argentina. 5-0 no Bahia. E 4-1 ontem no Defensa de novo. Que começo do Renato, né? Impressionante como o Bruno Henrique voltou a jogar bola, né? Um jogador decisivo no Flamengo lá em 2019 com o Jorge Jesus. Teve uma baixa na temporada passada e com o Renato foi, né? Pois é. Pra quem falava que o Renato não era técnico, né? Tá recuperando vocês da imprensa? É. Gente, vamos... vocês da imprensa? É, vocês da imprensa falavam que o Renato não treinava, né? Olha só, o Grêmio, Jeremias, sábado tem final de Copa do Mundo, Grêmio América Mineiro valendo para escapar da zona de rebaixamento do Campeonato Brasileiro e o Grêmio vai ter que mandar em casa. E isso não está acontecendo. Jeremias, o que rola? O Grêmio não ganha há 6 jogos em casa, tanto no Brasileirão quanto na Sul-Americana. Esse é o recorde, nunca isso tinha acontecido. É a maior sequência sem vitórias do Grêmio em casa, na Arena. Jeremias, sábado vai rolar? Não sei, que pergunta, eu não sei te dizer o que vai rolar. O Grêmio não ganha desde o início de junho, cara. Faz muito tempo que o Grêmio não ganha em casa. A gente estava falando há pouco tempo que o Inter ficou 2 meses sem ganhar no Beira-Rio, né? Bom, o Inter voltou a vencer contra o Juventude. Tomara que o Grêmio volte a vencer, um time de verde também, né? América Mineiro, sábado. Tá. Porque, olha, link. O Grêmio venceu pela última vez, o Thiago Nunes era treinador e não cogitava-se a demissão do Thiago Nunes, lembra disso? Faz tempo, né? Tá bom, então. Vamos falar de Olimpíadas para fechar o nosso esporte de hoje. Ontem a gente apresentou para você a Fernanda Oliveira e a Ana Barbachan, que são esperança de medalha na vela feminina. Hoje falamos do Samuel Albrecht, que é esperança na vela mista. Samuel é um experiente velejador que neste ano vai representar o Brasil nos Jogos Olímpicos. A expectativa é garantir a tão cobiçada medalha. Não somos uma equipe favorita, mas os resultados durante o ciclo olímpico nos credenciam a estar entre uma das equipes que tem chances de disputar uma medalha. Isso me deixa muito motivado.
Nacra 17. A classe é considerada radical. Isso porque a embarcação quase voa durante a competição. E é justamente por isso que os treinos ficaram concentrados em Jurerê e no Rio de Janeiro. O Guaíba é um pouco limitado para a nossa embarcação. É uma embarcação muito rápida e que tem um calado um pouquinho maior que as demais. Então o rio nos limita muito a questão de espaço e de profundidade. Independentemente do local de treino, a certeza é que o estado está muito bem representado. Mas sabe aquelas características do povo gaúcho? Pois é, estão presentes. Eu vou representar o nosso Rio Grande e a força, a garra, a determinação é o que eu vou poder levar para lá, aqui do Sul. Muito boa sorte para o Samuel. E para fechar, o Brasil venceu hoje a Alemanha 4-2 na primeira rodada do futebol masculino. Final de semana tem Brasil no feminino no sábado e também no masculino no domingo. Bom, e nós temos ainda partida importante, né? Reforçando. Isso, Inter e Olímpia é hoje à noite e amanhã, claro, toda a repercussão dessa partida aqui no SBT Rio Grande. Muito bem, 1h02 agora, 1h02. Pode virar a imagem aqui para mim, porque a gente vai voltar a um assunto, né, que certamente todos os gaúchos, todos nós estamos de luto, né, estão sendo velados neste momento. Dois heróis, o Tenente Almeida e o Sargento Munhoz. Vamos ao vivo até o 1º Batalhão aqui em Porto Alegre, ali na Praia de Belas, bairro Praia de Belas. Guilherme Roquete. Pois é, André, há pouco chegou aqui o vice-governador Ranolfo Vieira Júnior. Agora a gente está na espera do próprio governador Eduardo Leite, que pode chegar a qualquer momento aqui na sede do 1º Batalhão do Corpo de Bombeiros, aqui no bairro Praia de Belas, em Porto Alegre. Essa cerimônia, ela começou por volta do meio-dia, um pouco depois que os dois corpos do Tenente Derossi Almeida Costa, 46 anos, e do Sargento Lúcio Ubirajara Munhoz, de 51 anos, chegaram aqui ainda antes do meio-dia e um pouco depois começou essa cerimônia. O que acontece a partir de agora, André? Essa celebração, né, a cerimônia do velório, da despedida, ela deve ocorrer até por volta das 4 horas da tarde, quando está previsto, então, um culto para acontecer aqui na sede do Batalhão do Corpo de Bombeiros e depois, então, aí o deslocamento daqui para o cemitério Martinho Lutero, onde a previsão é que os dois bombeiros sejam cremados, então, lá na instituição. Essa foi a informação que a gente recebeu do próprio Corpo de Bombeiros aqui na sede do batalhão. Então, ainda estamos no aguardo do governador Eduardo Leite para chegar aqui e iniciar, então, acompanhar a despedida dos dois bombeiros, André. Muito bem, nós seguimos acompanhando as cerimônias que acontecem, portanto, já a partir do meio-dia, às 5 da tarde, entre 4 e 5, deve acontecer, portanto, a cerimônia, então, de despedida. Lamentamos muito o que aconteceu, como dissemos, o Rio Grande está de luto, Gabi Lerina. A gente segue acompanhando, pelas informações que temos, deve ser liberado o trecho ali eu olhando agora o prédio da Secretaria de Segurança, o trecho que estava bloqueado da Voluntários deve ser liberado agora à tarde, para que o trânsito seja, portanto, estava bloqueado até esse momento em que estavam sendo feitas as buscas, inclusive toda aquela equipe que estava lá organizada e mobilizada já está havendo uma desmobilização, né, de toda a estrutura. Então, é isso, liberada agora à tarde essa pista junto ao prédio da Secretaria de Segurança ali na Avenida, na Voluntários da Pátria. Ficamos por aqui. 19h20, Gabi Lerina, tem o 2ª edição. Nós voltamos amanhã a partir das 11h30 e encerramos com esta homenagem dos colegas do Corpo de Bombeiros ao Tenente Almeida e ao Sargento Munhoz. Até amanhã.